O meu não está torto. Deixa eu ver o pau dela se está torto. Mas é chuva que vai acabar com o ritual. Você não bebeu. Vitória. Seu pau está reto. O dela está torto é que ela bebeu. Vamos arrumar um pauzinho pra ela. Venha. Tá bom. Seu João, vem, seu João. Vem dar um Todo mundo tem uma varinha, que a varinha tem aqui, Nação. Ai, vem, Maria. Vai, Maria. Tô aqui. Vai pegar a madeirinha lá, seu João. Vai a varinha aí, pode roubar uma varinha e jogar no Não tem casa alguma. Imaginar que vocês estão nesse campo. E nesse campo, vocês vão abrir os braços e vocês são uma águia nesse momento. Nesse momento, vocês são uma águia. E vão fechar o olho e voar para onde vocês quiserem. Voam. À vontade. Voam. Eu cheguei aí. Então nós vamos olhar para o norte. Leve o sol nascer. 3, 2, 1, norte. Então vamos tirar mais cá. Vamos soltar o mundo. O problema é que o pneu ali, né? A fogueira tá tão boa. O pneu vai fazer uma Por que truck fizeram primeiro ali? Não sei. Pegar fogo naquele pneu ali acaba com a festa. Não, mas agora tem bastante Vai queimar toda a família.